Bom dia, chefe. A receita dos patrocinadores dessa semana entrou e estamos com bons lucros em relação às despesas. Vejo que você anda faltando a muitos de treino ultimamente. Lembre-se de que os treinos são úteis para você se habituar à pista, melhor. Thank you.
Salve, Leãozinho. Salve, salve. Seja bem-vindo aí, Samuel. GP do Brasil. Ah, eu jogo no controle, ô Leozeira. Jogo no controle é horrível mesmo, cara. Eu não tenho volante. Mas tu tem que ter o nervo do dedo muito bem apurado, vamos dizer assim. Fazendo. É complicadinho. Cara, eu não sei o que tá acontecendo, Leozeira. Eu não tô conseguindo curtir página nenhuma de ninguém. Não tô conseguindo seguir ninguém na Twitch. Será que eu fui, cara? Conta se você. Você me disse se você já teve alguma experiência com relação a isso. Eita, passei direto na curva.
ainda não. Puta que pariu. Ai. Rabeia não, cara! Haha, moleque! Colado na bunda do cara, mano. Olha. Estratégia. Vamos ver se dá tempo. Não há tempo suficiente. É hora da gente lembrar do nosso top 3, que são... Ribeiro, Verstappen e Lewis Hamilton. É isso aí. Fim do treino livre. Até a próxima. Tchau!
E com a classificação completa, vamos rever o nosso top. Primeiramente, meus parabéns. Tá bem feliz. Ótimo treino de classificação. Sente mais segurança estando na frente do bando? Está feliz por sua classificação no grid amanhã? Como acha que essa equipe sentirá após aquele resultado? Obrigada pelo seu tempo. Certo, dá pra dizer que tivemos uma boa classificação. Vamos para a pista com boas chances. Que é? Vou parar. Tá ficando maluco? Para, Thor. A Fórmula 1 volta a São Paulo mais uma vez, com o palco preparado para o que promete ser mais um clássico GP do Brasil. Sebastian Vettel, seu terceiro campeonato aqui em 2012, e o 16 Verstappen nos ofereceu uma das melhores corridas com pista molhada de todos os tempos. Interlagos, sempre uma corrida muito especial aqui no Brasil. O circuito é de 4,35 km, com 9 curvas e 6 à direita, totalizando 15 curvas. A volta mais rápida hoje deve ter uma velocidade média de 217 km por hora. Claro, se o clima continuar seco até o fim do Grande Prêmio. E aqui, é claro, também temos Anthony Davidson. Vamos falar sobre Ribeiro. Que temporada, Vi! Um título merecidíssimo. E agora, com a taça no armário, a pressão será bem menor. Muito merecido. E embora não tenha sido uma temporada perfeita, foi consistente e bem administrada. Estou torcendo para que ele nos dê uma bela apresentação hoje, agora sem a pressão pelo campeonato. Estamos a poucos minutos da largada. Então, dar uma olhada no grid de hoje. Ribeiro, Valtteri Bottas, que completa a primeira fila. Percorrendo o restante do grid, temos Leclerc, Vettel, Lewis Hamilton e Verstappen, Sainz, Ricardo, Norris e Alexander Albon, Gasly, Stroll, Esteban, Magnus, Kimi Raikkonen e Antonio Giovinazzi, Latif, Gelael, Kvyat e Romain Grosjean fica no final do grid. Qual desses talentosos pilotos vai vencer hoje? Thank you.
começa a comemoração, e ela é merecida. Às vezes pode até ter parecido fácil, mas qualquer piloto pode dizer que competir nesse nível máximo não tem nada de fácil. Nem mesmo mais o novo campeão mundial. É cheia de baixos, mas ao invés, cabeça erguida, depois da vitória categórica de hoje. Fala pra mim, Anthony. O que você acha que selou a vitória pra ele hoje? Acho que a consistência foi fundamental hoje. Uma coisa é ser rápido, outra é ser rápido volta após volta após volta. Quem consegue fazer isso aproveita os erros dos outros sem cometer muitos erros próprios. Essa abordagem faz a gente ir longe na... Tausto, depois toda a emoção da corrida, mas nem se compara ao que eu tô dizendo. Trabalharam duro pra que é olho subir. Dado que o líder certamente vai deixar Santos duro. Então, Anderson, em você votaria como piloto do dia? Fador, espere, quantos deles já tivemos mesmo? Enfim, desta vez estou falando do Bottas. Velocidade pura e também lidou bem com o... Primeiramente, meus parabéns. Você deve estar bem feliz. Poucas coisas superam uma vitória de circuito, não é? Você pareceu mesmo no controle do seu carro lá fora. Sua equipe deve estar empolgada. As coisas estão correndo, Ana, não estão? A corrida de hoje não foi tão limpa assim, não é? Obrigada pelo seu tempo.
Aqui você pode comprar benefícios para se tornar um piloto melhor dentro e fora das pistas. Seu segundo piloto compra os dele com o valor que ele negociou acima do salário base. Mas você pode comprar os seus com o dinheiro da equipe. Uma das vantagens de ser o chefe. É PC. Ele joga no PC, teclado. Tá escrito F1, teclado, PC, comando.